a importância da merenda escolar aqui mesmo na região é o bem mais gratificante. Porque, assim, às vezes, se diz assim, não tem merenda, o menino nem para a escola já não vem. Porque, assim, às vezes o pai não tem alguma coisa para mandar. E, assim, a merenda escolar é tudo, né? A gente vê até a frequência na escola aumenta. Se não tiver o lanche, já não vem. Até o rendimento dos meninos é melhor com a merenda escolar, né? O dia a dia da gente aqui é normal, a gente faz assim, a gente se preocupa, né, com a alimentação da criança, a gente faz o pedido para os mercados, a gente faz o pedido para a cooperativa, e aí a gente tem assim, a preocupação de estar checando data de entrega, a qualidade dos produtos, porque para chegar na mesa das crianças com qualidade, né. Para os agricultores, é muito bom, né? Porque você vê o seguinte, eles na própria terra, na terra, né? Então não precisa ser aqueles grandes agricultores, ser aquelas grandes fazendas. Então em qualquer lugarzinho eles plantam e colhem aqui o quê? Uma abóbora, é tudo aqui. Então é muito importante sim, porque eles não precisam sair da sua terra, né? Do seu espaço para vocês ir para outros lugares para trabalhar. Então, é muito importante essa parceria, PNAE, Prefeitura, Governo Federal. Nós podemos ver como é que os agricultores vêm comercializando e também os entraves para se conseguir acessar essas políticas de comercialização. Quando a gente iniciou a executar esse projeto com o apoio da União Europeia, a gente percebeu que um número bem baixo de agricultores conseguia acessar mercados, tanto em feiras como também os institucionais. E a gente percebeu que uma das políticas que é bastante forte para a agricultura familiar, que é o PNAE, ela de uma certa forma não estava sendo aproveitada pelos agricultores. Os agricultores não estavam tendo acesso. A gente tenta ao máximo assessorar os agricultores para que esse processo seja construído coletivamente e que os agricultores consigam ter acesso há também aos instrumentos de apoio, como por exemplo o depósito da merenda escolar. Então sempre que a gente solicita alguma informação, eles estão abertos para fazer isso aí. A gente entende que não é fácil, mas assim, o objetivo principal da gente é fazer com que esse direito de comercializar através das prefeituras, através dos institutos federais, sejam garantidos e que os agricultores realmente tenham acesso a essa política que está colocada aí em prol de fortalecer a agricultura familiar. Depois desses acessos ao PA e ao PNAE, mudou bastante, porque antes a comercialização era pequena, que só era para entregar nas comunidades mesmo. Aí depois do PA, que teve acesso ao PA e ao PNAE, já começou a aumentar a produção. Aí através disso também foi aumentando a produção, teve que aumentar a quantidade de freezers também para dar conta dos pedidos. E a minha família sempre também me ajuda na produção das polpas de fruta. Isso é importante também, porque é a família unida ajudando uma outra. São produtos que vêm da agricultura familiar, onde os produtores rurais produzem e já servem para as escolas. Não é? Hoje tem uma licitação, onde eles preparam a documentação, vão para lá, na prefeitura, eles ganham a licitação. E aí a gente já distribui nas escolas. E hoje, o ano passado, me parece que só tinha 3 associações, esse ano já são 11. E dessas 11, todo mês a gente compra, de todas as 11 associações a gente compra. Depois da União Europeia, depois da fase que veio, tem incentivado muito, né, os agricultores a plantar, a saber plantar, até incentivo, de que eles não tinham incentivo, e hoje eles já têm. Depois da União, que eles têm depositado, eles criaram essa confiança que hoje eles já estão trabalhando, já estão fazendo muito isso. O PA é um programa do governo federal, do Ministério do Desenvolvimento Social. Ele compra os produtos da agricultura familiar do município a preços mais elevados, né? Ou seja, o agricultor ele deixa de vender ao atravessador para vender diretamente ao programa. Nós compramos o produto na mão dele e levamos às escolas, às instituições vinculadas, na área social do CRAS, do CREAS, né? E essa é a função do PA. Cada dia que passa, o agricultor está mais apetitivo, né, a produzir os alimentos de boa qualidade para poder levar a quem precisa.
Eu acho o PA e o PNAE importante porque agrega valores os produtos da agricultura familiar, entendeu? E também dá uma renda maior para os agricultores, porque os agricultores vendem seus produtos para a cooperativa e a cooperativa faz entrega no PNAE. E o PA já tem rodar aqui no município também, que os agricultores entregam direto para os órgãos que é cadastrado. O beneficiamento para mim desses agricultores não é nem só uma questão financeira, né? Mas eu acho que a elevação da autoestima enquanto cidadã, saber se defender diante de alguma dificuldade, de alguma ser lesada dos seus direitos e saber se defender perante a isso, eu acho que fortalece, porque a nossa formação ela é política, mas ela é também social. E a partir desse momento que você faz um trabalho político, social e de produção, eu acho que é um conjunto que só fortalece aquele agricultor lá na base.